Gente, senhoras e senhores. Não, senhoritas e senhores, senhoras, esqueci. Falei tanto que esqueci. Começando mais um vlog por aqui nesse canal. E hoje a gente já começou nosso dia de forma atípica. E eu até pensei, ah, vou deixar de gravar pras meninas. Mas eu falei, não, vou gravar, porque isso acontece. Às vezes acontece essas coisas no meio do caminho, que a nossa rotina não sai como a gente planejou. Mas vou mostrar isso pra vocês hoje, porque realmente acontece. A gente colocou o despertador pra acordar às 5 horas, né, como sempre. O despertador tocou, a gente olhou pela janela, tava caindo uma chuva, fazendo uns 15 graus e caindo uma chuva. E essa semana a gente não conseguiu reservar a academia. Tem outra moça aqui no prédio que ela também só consegue malhar 6 horas. Então a gente fica competindo, entre aspas, a reserva da academia pra 6 horas. Semana passada a gente conseguiu reservar. Essa semana a gente não conseguiu pra dia nenhum. Ela já reservou tudo. E aí quando é assim a gente treina na quadra. Só que a quadra é aberta. Então quando a gente acordou 5 horas e viu que tava chovendo, obviamente, não teria como a gente treinar. Então a gente fez o quê? Voltou a dormir, porque a gente acorda 5 horas. Já falei pra vocês, né? Por toda a logística da nossa rotina de malhar, passar com a Dori, etc, etc. A gente levantou às 6, como vocês viram aí, e a gente achou que ia passear com a Dori. Porém, o que? Continuou chovendo. Agora que tá abrindo um sol, deve ser umas 7 e pouquinho, agora tá abrindo um sol aqui na sacada. Tá tipo, vai e vem de chuva e sol, chuva e sol, chuva e sol. Então, hoje de manhã a gente não conseguiu malhar, não conseguiu passear com a Dori, nada do que normalmente a gente faz. Mas é a vida, tomamos café e agora seguimos com o nosso dia. Nem sempre a gente consegue fazer tudo, ainda mais agora nesse período de quarentena, de pandemia, né, que as coisas estão diferentes, né, gente? As coisas estão mudadas, a academia só dá pra reservar pra uma pessoa. Então a gente vai seguindo e tá tudo certo. Amanhã a gente vai na academia, amanhã a gente vai ser com a Dori. É, agora eu tô indo lá pro quarto pra poder começar a organizar as coisas pra esse dia de trabalho. Hoje também é véspera de feriado. Amanhã é feriado, é Tiradentes, né, quarta-feira. Então vou mostrar pra vocês como vai ser nosso dia hoje. Acho que a gente vai pedir um japonêsinho de noite, ficar mais de boas. Feriado na quarta-feira é aquela coisa, né, gente? Hoje é sexta, amanhã é domingo. Mas vamos lá. Minha gente, então simbora, preciso me maquiar, porque hoje tem gravação, hoje o dia vai ser longo, corrido. Então preciso fazer uma make que dure o dia inteiro, mas vou fazer uma make mais basiquinha, porque como eu gravo vários vídeos durante o dia, eu não gosto de fazer nada tão marcante assim, porque senão as pessoas veem que são vários, os vídeos são todos feitos no mesmo dia, né? Então vou fazer uma make pro dia a dia mesmo e vou mostrar pra vocês o que eu vou usar. Então tô com a pele hidratada em primeiro lugar, sempre começo com a pele hidratada, e vou usar hoje essa base da Avon, que é a Power Stay, que pra quem não sabe, essa linha Power Stay, ela é uma linha de alta performance, então todos os produtos dessa linha têm essa proposta de alta durabilidade, conforto no rosto. E essa linha teve um marco muito importante, né, desde 2019, quando a Marta entrou em campo com o batom roxo, vocês lembram disso? Mostrando o poder das mulheres, né, que a gente pode estar com batom ou com uma base feminina, arrumada, mas ao mesmo tempo a gente é forte, a gente é empoderada, uma coisa não atrapalha a outra. Não é porque a gente tá maquiada que isso tira a nossa força, muito pelo contrário, né? E a Avon e essa linha Power Stay vem pra mostrar isso. E essa base aqui, vocês vão ver na hora da aplicação, que ela tem uma textura muito gostosa na pele. Ela é bem levinha, mas tem uma cobertura muito boa, então cobre tudo que a gente precisa. Enfim, eu vou mostrando, vou aplicando e mostrando pra vocês, né? Vou aplicar com a esponjinha. A minha cor, só pra vocês terem uma noção, é a 140Q, tá? E eu adoro esse tipo de embalagem também, já falei pra vocês várias vezes, né? Porque você coloca dentro da necessaire, da bolsa, e não corre o risco de quebrar, pra mim é muito mais prático. Enfim, o que eu gosto muito dessa base é que ela tem essa textura líquidazinha, que vocês sabem que é a minha favorita, mas ao mesmo tempo ela tem uma cobertura muito boa pro dia a dia. Ó, eu tô com... Como tá cedinho, né, gente? Eu acordo com o rosto inchado, com olheira. E olha a cobertura dessa base. Olha a diferença de um lado pro outro. Só que não fica aquele acabamento pesado, não fica aquela base que deixa a gente com cara de rebocão. Ela fica muito levinha, muito confortável no rosto. E o melhor, gente, ela dura 20
4 horas. Então vocês vão ver no final do dia, eu vou mostrar pra vocês como que vai estar essa make, que ela continua intacta. Desde que chegou aqui em casa, eu venho testando pra vocês essa linha, essa base de diversos jeitos, e ela realmente dura bastante no rosto. Então agora eu vou aplicar no rosto inteiro pra gente continuar. Daí agora, antes de ir pro corretivo, gente, eu vou preencher um pouco a minha sobrancelha, porque eu tô achando ela meio sem formatinho, e quando eu vou fazer essas gravações o dia inteiro, eu gosto que a sobrancelha fique bem delimitadinha. Eu não faço mais aquela super correção que eu fazia antes, vocês sabem, né? Mas eu gosto de preencher alguns cantinhos da sobrancelha. E aí eu vou usar também a pastinha de sobrancelha da Avon Power Stay, que essa pastinha aqui tem um diferencial, que ela é a prova d'água. Além dela também ser da linha alta performance, que eu falei pra vocês, dura 24 horas, ela é a prova d'água. Então é muito legal pra, por exemplo, se você pratica esporte, se você quer ir pra academia com a sobrancelha mais preenchidinha, se você faz muita atividade física durante o dia, pra rotina mesmo de mulheres corridas, que a gente acaba suando bastante, e ninguém merece, né, ver a sobrancelha se desfazendo durante o dia. Ah, e deixa eu falar pra vocês a minha cor, a minha é castanho, tá? Então eu vou pegar um pouquinho da pastinha aqui e eu vou preencher só o finalzinho da sobrancelha, porque eu gosto de manter ela um pouco mais naturalzinha. Mas ao mesmo tempo tem milênios que eu não faço a sobrancelha, então ela anda meio sem formato. Daí eu vou tentar fazer um formatinho aqui pra ela, só da metade pra fora. Bom, já dei mais formatinho pra minha sobrancelha e agora eu vou pro corretivo. Eu sempre faço a sobrancelha antes, porque eu gosto de delimitar a sobrancelha com corretivo, né? Vocês sabem. E daí também vou usar o corretivo da linha Power Stay da Avon. A minha cor é a 115Q. Vem essa embalagem que eu adoro. Minha embalagem de corretivo favorito com aplicador. E esse corretivo, ele tem uma proposta de duração de 18 horas. E ele tem uma tecnologia, eu tava lendo sobre, muito legal, que chama Comfort Last. Que ele mantém o pigmento do produto no lugar. Então dá sempre aquela impressão de produto recém-aplicado. Lembra que eu sempre falo isso pra vocês aqui nos vídeos testando make? Às vezes a gente aplica o produto e depois de um tempo a gente fala que ele ficou diferente, oxidou, deu uma ressecada, a olheira voltou. Isso porque o pigmento que a gente aplicou, ele mudou de lugar. Ele não tá exatamente no mesmo lugar, então a aparência do produto muda. Então essa tecnologia faz o movimento oposto, né? Faz com que o corretivo ou o produto fique exatamente igual a quando você aplicou, que ele fique da mesma forma o dia inteiro. E aí vou espalhar com a esponjinha, como a gente sempre faz. Gente, olha a cobertura desse corretivo. Eu tô assim com a cara mais inchada possível de quem acordou super cedinho, e ele consegue cobrir toda a olheira sem marcar as linhas finas, sem acumular, sem craquelar. Ixi, gente, se a luz estiver dando uma variada aqui é porque o sol tá indo e vindo. Eu fechei a cortina pra não atrapalhar muito. Enfim, agora eu vou pegar o corretivo e eu passo também aqui em volta da sobrancelha, que é uma coisa que eu ainda não vivo sem, gente. Mesmo quando eu não faço uma super correção na sobrancelha, eu gosto de delimitar com o corretivo. E pra completar a linha Power Stay, a gente tem também batons em balas. São um total de 10 cores que vem com essa embalagem muito belíssima. Hoje eu escolhi essa corzinha aqui, porque como eu falei pra vocês, eu gosto de uma makezinha mais neutra pro dia a dia, pra não ficar tão marcante, tão impactante. Essa cor aqui é a Nude Supremo. Tem também batom líquido e no total são 12 cores diferentes. O acabamento também é mate. Esses batons líquidos, eles têm duração de 16 horas e os batons em bala têm duração de 10 horas. Então toda a linha, gente, é nessa proposta realmente de fazer sua make durar muito, porque a gente sabe que hoje em dia a mulher anda na correria mesmo, faz de tudo e mais um pouco. E aí agora eu vou terminar a pele, vou passar blush, iluminador, passar um pouquinho de máscara de cílios, aplicar o batom, o Nude Supremo que eu falei pra vocês, e volto pronta. E tcharam, gente, make pronta. Vou chegar bem pertinho pra vocês verem o acabamento dessa base. O quanto ela fica praticamente, assim, imperceptível na pele, mas ao mesmo tempo ela cobre tudo que precisa. Cobriu minha espinhazinha que eu tava aqui, cobriu olheira, não marca em nada na pele. E no decorrer do dia eu vou mostrando pra vocês também quanto essa maquiagem vai durar, né? Vocês vão vendo todas as coisas que eu vou fazendo durante o dia, que essa maquiagem vai se manter intacta. E como eu falei pra vocês, o batom que eu usei foi esse, foi o Nude Supremo. E eu amo essa corzinha. É isso, gente. Agora bora pro nosso dia corrido, que vocês vão comigo. Bom, roupinha escolhida, vou colocar esse suéterzinho aqui pra não passar frio, né? Mas como tá começando a aparecer um solzinho, dá pra usar um negócio mais fininho. E vou colocar essa calça laranjinha, porque eu amo rosa com laranja. Daí talvez eu aproveite até e tire uma fotinha. E é isso. Este é o lookinho e agora aparecerei vestida.
E tchará! Pronto, gente, vesti aqui o look. Não sei se vou conseguir mostrar pra vocês direito, porque agora entrou um sol aqui. A meia permanece no pé, entendeu? Porque meu pé é a coisa mais gelada do mundo. Então eu tô sempre de meia em casa quando tá fazendo frio. E só vai aparecer também aqui em cima. Coloquei a blusa, coloquei essa calça aqui, gente. Sério, essa calça, ela é a coisa mais coringa do mundo. É o modelo que eu mais amo. É esse modelo estilo cenoura, assim, que tem um botãozinho no calcanhar ali, no tornozelo, sabe? Ela fica mais larguinha. Tem que ter passador de cinto. E eu tenho ela na cor laranja e na branca. Eu queria ela todas as cores possíveis. Enfim, não tô conseguindo mostrar direito, né? E esse suéterzinho, ele é da Amaro. Vai aparecer no vídeo que eu gravei pra vocês de comprinhas também. É porque vlog eu sempre dou preferência. Então, tô colocando esse vlog na frente de todos os outros vídeos que já estão gravados. Mas eu comprei na Amaro esse suéter. E é isso, simbora agora selecionar. Aqui agora acho que dá pra ver melhor. Selecionar as perguntinhas. Vou escolher 10 perguntas então, porque vocês sabem que eu falo demais nos vídeos, né? Então eu gosto de escolher uma quantidade fixa pra eu não poder me passar demais. Almocinho check. Hoje esse dia tá realmente totalmente atípico, que a gente comeu marmita, comeu comida congelada. Fiquei a manhã inteira batendo briefing, roteiro com a Grazi, organizando o calendário. Daí a Lari me mandava mensagem com data de vídeo. Fiquei a manhã que eu achei que eu ia conseguir gravar fazendo isso. E agora sim vou começar a gravar. Só que, gente, escuta isso. Tá rolando obra, assim, nesse prédio inteiro aqui da frente de casa. Ele é um prédio novo, então a galera que comprou tá toda reformando, colocando armário, quebrando o prédio inteiro. Então é o dia inteiro com barulho de construção. E daí vou fechar, então, todas essas portas aqui da sacada. Ainda bem que hoje tá fazendo frio, porque quando tá fazendo calor, é tipo, assim, infernal fazer isso. Vira um forno mesmo. Mas vou ter que fechar tudo. E aí vou começar a organizar ali as coisas pra gravar, porque vídeo que não são de make, eu gosto de gravar aqui na sala, gosto de gravar em outro ambiente, pra poder ficar uma coisa mais casa, mais aconchegante, vocês aqui comigo, né? Então vou montar agora o tripé aqui, com a câmera, fazer todas as configurações, pra começar a gravar finalmente. E agora, bora começar a gravar, então. Daí eu coloco aqui o play, e aí eu preciso marcar 30 minutos no celular. Ai, meu Deus, porque essa câmera só grava 30 minutos. Só grava 30 minutos de cada vez, então eu preciso marcar 30 minutos aqui pra não parar de gravar sozinha. Vem, Dodô. Bom, minha gente, agora já são 3h15. 15h15 certinho. Eu terminei de gravar agora. Aí vou passar esse vídeo já pra edição. Já passo pro Drive, já compartilho o arquivo com ele pra ele poder editar. Desci lá embaixo também pra buscar umas caixas que tinham chegado. E aí vamos ver o que que chegou aqui. Daqui a pouco eu tiro esse tripé daqui. E aí vamos ali. Nossa, gente, hoje assim, eu tô cansada. Nem foi um dos dias que eu fiz mais coisas assim, porque como o tempo tá meio ruim aqui em São Paulo, né, tá frio, agora até que abriu um solzinho. Nem roupa eu não lavei hoje, então não foi o dia que eu fiz mais coisas, mas sei lá, eu tô cansada. Eu acho que a cabeça da gente cansa mais do que qualquer outra coisa. Então os dias que eu fico batendo ideia, data e briefing de publicidade com a Grazi, parece que são os dias que eu mais canso do que na quinta-feira propriamente, por exemplo, que a gente grava vários vídeos. Porque a cabeça da gente cansa muito. Tipo, a gente tava aqui trocando áudios e áudios de 5 minutos, de 6 minutos pra falar sobre o roteiro que ela acabou de me mandar de uma publicidade que a gente vai gravar quinta. A gente mudando algumas coisas, eu tive uma ideia bem engraçada, bem diferente. Então corre no Insta que provavelmente essa publicidade já foi ao ar quando vocês estiverem assistindo esse vídeo. Mas aí a gente precisa mostrar a aplicação do produto. E aí também não pode ficar muito longo o vídeo, porque vai ser um Reels. Então assim, a gente fica batendo isso o dia inteiro, parece que minha cabeça fica assim, minha gente.
gente, gravei os stories que eu falei pra vocês e deixa eu dar uma dica de aplicativo pra quem me pergunta sobre os stories que eu posto. É uns stories diferentes, assim, bonitos, com as artes e tal. Eu faço nesse aplicativo que chama Unfold, aqui, ó. Esse aqui, você clica e aí ele aparece vários layouts, ó, de stories. Ele é um aplicativo próprio pra personalizar seus stories. Então você consegue personalizar, deixar do jeitinho que você quiser. Tem vários layouts diferentes. E é por aqui que eu faço esses efeitinhos diferentes nos stories. Então agora, por exemplo, eu quero postar um vídeo meu, um stories meu falando, e um outro stories com a gravação de tela. Então pra ficar mais legal, eu vou procurar aqui um layout que eu consiga deixar um vídeo meu e a gravação de tela do lado, mas de um jeito mais bonitinho, mais arrumado. Então é muito legal pra quem trabalha com internet. Enfim, deixa aí a dica pra vocês. Unfold. Tem a versão dele gratuita, mas eu uso a versão paga, porque daí você desbloqueia todos os layouts, e os layouts mais legais, infelizmente, são pagos. E é isso, agora eu vou ficar editando isso pra enviar pra aprovação pra marca. Minha gente, pausa na correria do dia de hoje, porque eu fiquei de mostrar pra vocês, né, como que a base, como que os produtos da Avon estão se comportando na pele. E eu quis vir aqui na luz do dia pra mostrar pra vocês detalhes, ó. Tô gravando com o celular, porque ele consegue captar até mais detalhe do que a câmera. E eu quero mostrar pra vocês o quanto essa pele tá intacta. Olha isso, gente. Vocês estão vendo o quanto o acabamento fica bonito? Até agora ela está intacta na minha pele. E aqui na luz do dia, se tivesse algum resquício de oleosidade, se a pele estivesse produzindo muita oleosidade, vocês iam ver o brilho. E olha como a minha testa tá sequinha, que é normalmente onde a gente produz muita oleosidade, né? A gente só tem o brilho aqui realmente do blush, nos pontos principais aqui da bochecha. Mas o resto tá intacto, meu povo. Olha o corretivo. Chocadíssima. E a gente ainda tem dia pela frente. E aí de noite eu tiro toda essa make. Mas já foi gravação, já foi um monte de coisa hoje. Ela segue aqui intacta. Minha gente, agora antes de finalizar o dia, antes de entrar no banho pra tirar essa maquiagem, eu queria vir mostrar pra vocês como que ela se comportou na pele. Peguei até minha câmera ultra mega blaster poderosa pra vocês verem os detalhes. Porque eu mostrei todo o meu dia pra vocês, tudo que eu fiz hoje. Mostrei que eu me maquiei de manhã cedinho, bem cedinho com vocês. Então nada mais justo do que vir aqui no final do dia mostrar como que essa maquiagem, como que a linha Power Stage Avon durou no meu rosto. Ó, vou chegar bem pertinho pra vocês verem que ela tá intacta, gente. A base tá intacta, o corretivo tá intacto. Eu sinto realmente que ela cumpre o que ela promete, que é deixar o pigmento no lugar. A gente não sente que ela oxida, a gente não sente que ela abre, que ela resseca. Ela tá simplesmente assim, do mesmo jeito que eu passei de manhã, ela tá agora. Não senti minha pele produzindo oleosidade. Acho que aí na câmera vocês conseguem ver que ela tá simplesmente assim, intacta, como se eu tivesse passado ela nesse momento, e muito confortável no rosto. Você não sente que tá usando nada no rosto. Achei extremamente confortável, durou o dia inteiro, e agora sim eu vou entrar no banho pra tirar. Mas ela realmente resistiu, passou o teste Bibs, rotina Bibs, dona de casa, barra influencer, barra criadora de conteúdo, barra editora, barra produtora, barra maquiadora. Ela resistiu à nossa rotina, que vocês sabem que é a corrida por aqui. E agora sim eu vou entrar no banho pra tirar tudo, mas agora eu deixo vocês com as imagens de como essa pele tá no final do dia. Bom, minha gente, agora são 7h40, 7h39. Tem mensagem de trabalho aqui embaixo, por isso que eu vou tampar. 7h39. Acabei de chamar um banhozinho. Chega, deu por hoje de trabalho. Chega. Tava, antes de entrar no banho, tava conversando com os meus pais também. Liguei pra eles. Meu pai foi vacinado hoje. Ele tomou a primeira dose da vacina, então eu tava super feliz. Minha mãe já foi vacinada semana passada. Então estão os dois lá em casa com a primeira dose da vacina tomadas. Minha avó também já tomou as duas. Então eu já fico assim, com o coração bem mais tranquilo, embora todos os cuidados continuam sendo tomados, né? A gente já fica mais tranquilo. Eu vejo a hora deles tomarem a segunda dose, enfim. Agora eu vou esperar o meu digníssimo, que termina de trabalhar sempre muito tarde, pra gente pedir um japonês. E acho que hoje tem jogo do São Paulo, ele quer ver o jogo, enfim. Hoje eu sei também que o Big Brother vai bombar, porque vai ter eliminação, prova do líder, formação de paredão. Então talvez a gente assista, talvez não, porque acordando cedo a gente mal e mal consegue ficar acordado. Mas aí eu vou mostrando pra você. Thank you.